me Pietra di Casa Cultura Work por Nina Aya, 1957. O João está um dia pioneiro na, de Casa Cultura. O lo que ela faz para a comunidade arupiana, então, ela iniciou e ela não se continuou. E está um dia cofundadora também, a funge como presidente de Casa Cultura, de maneira que eu escrevi aqui na ano. Nesse período, em 1950, tem diferentes associações, diferentes ferramentas. Então, tem sentido a necessidade para criar uma plataforma junto onde não por exponer talento de não estudante, não talento não profissional, etc. Depois, não há bem junto e ser a cabeça para que a cultura agora construa. Na noite de abertura, na 1958, dia 5 de novembro, Tauta tem diferentes grupos que performam, mas é um comitê agora com a Fala Up Hope, Tauta um coro, mais grande mesmo, junto com uma orquestra. Que me Tauta é um concerto Hope grande, com diferentes obras clássicas, eigenlijk, com a Wordo interpretar. Casa de Cultura, há 60 anos acaba, que me não se Hope História. Me te quero chamar Casa de Cultura, passou me te quero hobby gente, no momento que não tem um talento, que não quer exercer essa aqui para um público, não tem um stage único. Caminha com o público para a cinta, e onde que o cinta tem o público, para o ter um vista amplo riba o stage. E me te quero hobby muito alanta de chiquito, exercendo um talento que não, pois para hobby gente, é um caso. O que eu gosto de meu trabalho mais? Me gusta interagir com diferentes clientes. Mas eu penso que nós estamos limitados a um rango só de diferentes gente, diferentes organizações que fazem um evento aqui na Casa de Cultura e para nós está mais que esse, nós queremos dar um nível de serviço aqui na que nós também merecemos. Claro, topa é a comunidade cultural, também tem um posto que me gusta mais a roupa mesmo. Agora eu tenho uma sala ali, eu tenho 570 gente no mundo que está com um curso e com o mundo pode experienciar algo. Então esse é um curso único para ter aqui, não? Toda hora, teatro tem vida. Teatro tem vida. O que é gente, não? Tem hora, não quer vida. Mas teatro tem vida. Passou, tem variação de tudo isso.